Fala galera do Integral TV, hoje teremos um treinamento diferente para vocês. Estamos aqui nas indústrias Mainardes e meu amigo e instrutor Diego Mainardes que vai comandar o treinamento. Então aí galera, vamos pôr esse monstrão aí para efetuar uns disparos aí, armamento. Uma situação de confronto armado aí, com várias armas aí, calibre 12, metralhadoras, umas pistolas aí. E junto da indústria a gente tem um campo de treinamento e uma base, a gente dá instrução para os policiais e os militares e faz pesquisa e desenvolvimento de equipamento. Vamos pôr se mostrar para se divertir. Bora lá. Vamos atirar bastante hoje? É, as coisas não são bem assim, pessoal. Armamento, tem que ter muito cuidado, tem que ter várias técnicas ali, vários procedimentos. E a arma, você tem que saber identificar quando ela está carregada. Por exemplo, esse armamento aqui, você pode dizer se está carregada, se não está, se está alimentada, se está com o carregador aqui, que não é pente. Ó, não sabe. Bom, olhando assim, por estar sem pente. Ó, não deixa de... É. Então, pente de cabelo, tem que ser carregador. Então, tudo isso a gente vai. Ó, ele só um controle visual que não dá para ter sem ter o conhecimento. Então, eu vou passar para vocês. Vocês efetuar o disparo vai ser a última coisa. Vocês vão ter que aprender a absorver vários procedimentos aqui, ó. Vou dar três golpes de segurança aqui. O armamento tá frio, né? Eu dei três golpes, não tem carregador. O carregador já tá fora lá. E não tem nenhuma munição na câmara aqui. Então, dedo sempre fora do gatilho, isso aí é crucial. E controle de cano. Eu não posso apontar esse cano para vocês aqui, na direção de vocês, porque vai, né, a probabilidade de acontecer algum acidente aí e o dedo no gatilho. Isso aqui é só vagabundo, só mala que faz isso aqui, ó. Ou o dedão no gatilho, o próprio policial, quando ele vai engajar a ameaça, vai engajar um agressor ali, vai dar uma voz de comando, o que seja, na situação, ele não vai com o dedo no gatilho aqui, ó. Né? Esse tempo aqui, para quem treina, tem as condições de treinamento aqui, ó, não vai fazer diferença. Eu tô com o dedo sempre fora do gatilho para efetuar os disparos lá. E todos esses procedimentos aí são tanto para curta quanto para longa. Questão do porte. Não adianta você, vou comprar uma arma, vou colocar na cintura aqui, pronto. Pode vir no meu carro, na minha casa, não. Todo o cenário as situações, o ambiente que você tá, você tem que ter um raciocínio, uma mentalidade tem que mudar pro combate, né? Pô, tô aqui com meus três brothers, com meus três irmãos, eu sou o único que tô armado aqui. Chega um mala, já com a arma em mãos, empunhada, chega aqui com a moto, ó, passa tudo, celular, tudo, porra, não vou sacar essa arma. Até eu fazer isso aqui, quando eu fizer essa menção de sacar a arma aqui, ele já arrebentou todo mundo aqui, se ele quiser. Ele mata todo mundo, pega a minha arma e leva embora, ainda leva tudo que a gente tem aqui e não adiantou de nada. Não, tem que saber o momento certo de eu agir, não reagir. A palavra certa é essa, eu não tenho que reagir, eu tenho que agir no momento certo, se tiver que agir. Senão eu deixo, não, pega tudo aí, leva, coloco, ó, até inclino aqui para ele não ver minha arma, para eu deixar ela escondida ao máximo aqui, eu defender ela aqui. Não, pega celular, pega tudo, vai embora, tá de boa, cara, não me mata, tenho filho, tenho família, vai embora. O cara vaza, a vida em primeiro lugar. O armamento, se você não tem condições de ter... controle emocional e controle didático, né, e de cursos aí, se tem acesso, não, é bom não ter. Questão, pessoal, do armamento, tem que praticar arte marcial. Não digo que você tem que pegar uma arte marcial específica ali e praticá-la direto, mas o armamento, se eu não tiver uma condição, um cara desse tamanho aqui, um monstro desse, ele tá com uma faca, ele partiu para cima de mim, ou minha família tá ali, ele já partiu para cima. Se eu não... Vai, parte pra cima lá. Ó, eu não consigo, já levei uma aqui, eu não consegui nem sacar.
Já vou cair no chão, ele vai pegar minha arma e vai utilizar minha arma, ainda. Eu tenho que ter condições de partir lá pra cima lá. Ó. São técnicas. Vou puxar a camisa. São técnicas. Vou sacar o armamento e efetar o disparo. Eu tenho que me proteger. Isso são técnicas aqui, ó. Que eu tenho que afastar um cara. Vai empurrando. Tem que afastar um cara. Pode empurrar. Tem que afastar um cara desse tamanho aqui, ó. Pode empurrar, rapaz. Tem mais força que você. Ó. Tá vendo aqui? Se eu deixar só a mão dele aqui, ele vai empurrar fácil, ele vai ir para minhas costas. Agora, se eu deixar o escudo aqui, fizer uma base, eu vou conseguir sacar meu armamento e dar o disparo. Isso é um exemplo de técnica. Você vê um cara com uma grande massa vindo para cima de mim, eu consigo, colocando mais massa nele. Isso é uma explicação rápida aqui. Questão da família, né? Criança, namorada, mulher, tia, avó, quem seja. Se eu sou destro, isso é um exemplo rápido aqui. Tô andando na rua, eu tenho que deixar eles do lado fraco da minha mão, porque o lado forte vai sacar a arma. E eu não posso pegar eles aqui, aconteceu uma troca de tiro, alguma coisa, e ir pra cima deles protegendo eles. Eu tô sem colete, eu não sou policial. Eu tenho que sair deles, eu tenho que empurrar, ou se não der tempo de empurrar, sair pra uma área e começar a dar resposta àquela ameaça, àquele agressor lá. E a minha família tem que partir para outro lado. No carro é a mesma coisa. Se eu tô portando um armamento no carro, você tem que conversar com teus filhos, com a tua família, para o que tem que ser feito. Né? Se eu tiver sentado aqui na boleia, aconteceu uma questão lá, eu vou ter que, ela tem que saber que ela tem que ir para trás. Porque se eu apresentar a arma aqui, ela pode estar na frente, pode pegar até mesmo nela na hora do estresse. Ela tem que ir para trás, eu tenho que passar o cano da arma dela para poder efetuar o disparo lá. E as crianças que estão atrás, um exemplo, vai ter que fazer isso aqui, ó. Dedão no ouvido e cabeça pro meio da perna. Pega e desce lá. Por causa do barulho, né, do estresse. E de estar numa condição mais baixa, que os disparos vão pegar geralmente na linha da janela lá. Eles vão estar lá embaixo, a porta, apesar de não ser uma proteção muito efetiva, ela vai ajudar. Mexer com o armamento tem que ter os equipamentos de proteção individual. Então óculos, protetor auricular, no caso aqui o abafador, todos eles vão utilizar. Quem estiver próximo também, a gente vai deixar numa distância segura sempre, vai efetuar os disparos sempre numa direção correta do stand, correta para os disparos. É, aqui é uma dica, isso aqui vem mais pessoal que é... Old school, pessoal que é do EB aí, pessoal do Exército, quando você chega no ambiente, pelo menos você tem que ter o óculos. Se não tiver óculos, nem efetua o disparo. É, põe em risco a tua visão aí. Mas, pô, não tenho protetor auricular, como é que eu faço? Pega uma munição, um projetil desse aqui, ó. Esse aqui no caso 380, coloca. Ou, pô, minha orelha é grande e tal, pega uma 40, põe um calibre maior e coloca. A 12, cara, o orelhão, ela pega e põe lá. Mas equipamento de proteção individual é imprescindível. Ó, já faz os golpes de... Nossa, pegou o armamento, você não sabe se ele tá frio, como é que ele tá. Dá os golpes nele lá. Isso, pega ela aqui, ó. Mão. Um, dois, três. Agora para, tem um retém do ferrolho aqui, para atrás assim. Sim. É, você puxa aqui, ó. Tem essa coisinha aqui. Puxa, empurra ele pra cima e puxa o ferrolho lá. O ferrolho é aqui, ó. É, uma mão você puxa, a mão esquerda você puxa. Porra, Pacha, já não atirou? Puxa e põe ela pra cima. É, tem que pegar aqui, ó. Faz igual, ó. Ó, o dedão já põe, né? Mas é, essa mão aqui você vai manobrar. A outra você já põe o dedo lá. Isso, agora puxa ele lá. Isso, aí, tá vendo? Então agora você tem o controle visual de que ela tá fria. Não tem carregador, não tem nada lá. Quando você tá numa linha, inspeção física e visual. Isso é uma linha de operações especiais, assim, ó. Né? Esfriar o armamento, daí você compartilha com o teu vizinho, né? Com o teu parceiro. Você olha a minha, olha a tua. Beleza, frio. Aí a gente, daí no caso, a gente coldrei aqui no caso, né? No caso põe aqui. Daí eu levanto a mão forte, porque daí não vai acontecer na cagada que se eu colocar a mão forte levantada pra cima, deu um chupete lá e tá com a mão baixada, não vai acontecer, não, aconteceu uma pane. Você tá com o carregador lá, você vai pôr só duas munições lá. Duas munições no carregador. Você vai se acostumando. Dispõe ela ali. Daí você já vai se acostumando em pôr a munição na direção certa e tudo mais. Qual que é a direção? Vai lá, você vai ver que ela é. Ela é alto, tem uma rampa. Aí, fechou. Aí põe mais uma. Eu aperto ela. Isso, aperta que tem uma mola. Aperta a mola e vai pra trás. Aí, boa. Agora, então vem aqui. Ó, tá nessa distância aqui. É uma distância de confronto, de combate. Geralmente acontece essas distâncias aí.
Você vai pegar só aquele agressor de lá. Então, eu vou dar o comando para você. Então, sempre já não fica na paralela, fica numa posição de combate. Você só vai carregar o armamento. Então, ó. É só atirador, carregar o armamento. Dedo fora do gatilho, sempre. Controle de cano, você vai fazer isso aqui. Tá. Agora você está enxergando tua arma. E tá enxergando. Você tem um campo visual na tua frente aqui, certo? Põe ela bem lá, ó. Tá vendo? Você tá empunhando, tendo segurança nela. Por mais que uma arma pequena para empunhar seria, né? Tanto faz. Né? O tamanho não vai incidir nos procedimentos aí. Você vai carregar tua armamento, você vai colocar. Tá vendo essa ponta do dedo aqui, ó? Você não precisa nem olhar pra arma. Olha pra frente, ó. Ela vai bater, ó, no guia. Bateu, você bate ela. Bateu, agora você vai manobrar o armamento. Vai carregar, no caso, vai manobrar, ciclar o ferrolho. Você vai apontar o cano pra direção segura. Pegou aqui. E... isso. Agora você vai dar o decoque. Tira o dedo do gatilho sempre. Dedo sempre. Esse é o principal. Dedo fora do gatilho é o primeiro. Porque eu posso estar com o cano apontado pra lá. Mas eu tô com o dedo fora do gatilho. E controle de cano. Deixa ela embaixo aqui. O joelho... é aqui, ó, posição de luta, flexionado, você tá numa posição de ataque. Eu não posso estar assim, porque a hora que der o disparo ela vai dar um recuo, né? Pequeno pra caramba, vocês são pesados aí, a 12 também, não dá nada. E é isometria, né? A 12 você não precisa colocar aqui. Eu vou fazer os troços com a 12 lá, cara, você põe onde você quiser. Porque a 12, na verdade, que nem o Schwarzenegger lá, ele dá o disparo embaixo, né? E ela não tem coronha, ele não põe aqui. Aqui é mais uma precisão que você tem. Mas a 12, se é forte, você vai dando disparo onde você quiser, né? Porque ela abre o leque ali por causa do chumbo. Então dá o decoque ali, decoque aquele aqui pra baixo. Aí, pronto. Agora tá numa condição mais segura. Atenção, pista quente. Pista quente, atenção atiradores ao meu comando. Dois disparos no centro de massa, no agressor. Dois disparos ao meu comando de contato. Dois disparos no centro de massa. Pronto. Vai! Aí você vai pegar teu carregador com o dedo indicador na ponta da munição e não olha pra pistola, olha lá pra frente. A hora que ela bater aqui, ó, aí você... isso, é serve de guia, beleza. Agora você vai manobrar. Manobrar é carregar. Joga o cano lá na frente, isso. Aí você vai dar um golpe. Boa, agora dá o decoque. Isso, agora tá carregada. Pronto! Contato! Vamos, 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 vamos! Acompanha no chão. Isso. Procura ver se tem mais alguém. Retém ela aqui. Junto. Agora olha só o cima ali lá atrás. Pode tirar o carregador também. Porque ele não bate. Ela não cicla se tiver o carregador quando dentro. Quando ela esvazia, ele fica para trás? Fica para aberta. Ah. É, não é todas as pistolas que para aberta. Você não acerta o barranco. Pega igual ele. Pô, cara, o boneco aí. Nem se mexeu. Hã? O boneco nem se mexeu. Eu tava em dúvida se eu tinha que carregar ainda. Pegou não, o barranco lá pra baixo. É. Só atirador, dois disparos no centro de massa da ameaça. Pronto. Contato! Aí, ficaram no chão com as duas mãos ainda. Procura ver se tem mais alguém aí. Contato! Vira, tá lá fora aberto. Vira, tira o carregador. Põe. Vamos. Cicla ela, manobra. Vai, segundo, vamos. Aí, acompanha no chão, acompanha. Procura mais alguém. É meu comando de contato, pronto. Fogo! Vamos. Virou, tira o carregador. Vai, tira rápido. Bateu, ciclo. Vai lá. Boa, procura mais alguém. Isso. Fogo! Vai. Tira esse carregador. Vamos. Vai. Vamos, dá direito, tá armado, vamos. Cicla. Manobra. Vai. Aí, procura mais alguém. Tá no chão. Trava ela, só pra se acostumando. Pra baixo. Isso. Engaja ela lá. Isso. Só põe a telha para frente. Tá. Então agora está em condições de disparo. Você vai efetuar 5 acionamentos à frente, 5 disparos à frente.
Então atenção, atirador, 5 acionamentos à frente em seco. Pronto, vai. Destrava. Aí vai. Só pampeia e vai. Pampeia. Deve ser, lembra de destravar. Um disparo no branco e um disparo no branco. Atenção, atirador, ao meu comando. 2 disparos. Um primeiro agressor e no segundo, partindo do branco. Um disparo no branco e um disparo no amarelo. Pronto. Contato! Pampeou, pampeou, vai, vai. Aí, procura, baixou, escaneia, deixou mais alguém, isso, é, a mão forte aqui, você faz com a mão fraca, gruda ela aí, é, porque se tiver que efetuar o disparo aqui, efetua. Aí, jogou, fechou, fechou a telha. Agora, vira ela assim, você pega já no outro cartucho lá, encaixa embaixo. Aí, só atirador no meu comando, um disparo em cada agressor. Tô. Vai! Vamos, vamos, vamos. Telha pra frente, telha pra frente. Você travou lá. Destrava, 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 destrava. Vai, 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 vai. Telha pra frente. Travou. Ela travou. Agora você faz o seguinte. Passa na pane. Pega e dá, vira ela aqui. E dá umas porradonas nela. Ali. Aí, agora foi. Vai. Destrava. Destrava ela, que senão ela não vai. Agora ela saiu. Deu. E agora você morreu, William. É, o cartucho deve estar com... Ali tem um extrator que puxa e coloca. Ele causou pane nela. Quer ver como ela arranhou aqui? Ó? Ela arranhou aqui já. Morri. Isso aqui morreu, é assim. Cara. É, isso aí é o que que é. Uma 12 tem que pegar e tem que jogar mesmo. Quando dá uma conduzida, é igual a pistola. Se você der uma leve conduzida, ela já não... E daí, ó, aí ficou mais fácil, tá vendo? Trava ela aqui, ó, se quiser, trava aqui. Joga embaixo. Aqui assim? Isso. Aqui assim? Com a chuma, com coisa disso. Na direção de baixo. E deixa. E põe pra dentro lá. Põe dentro do bujão, hein? Carregar. Aí. Aí. Agora você vai efetuar os disparos à frente. Atenção, atiradora, meu comando. Tá, calma aí. Eu vou puxar ela pra trás. É o jeito que você fez ali no acionamento assim. Tá. Você vai destravar, deu disparo, pampeou e vai dar outro Destravei. Disparo. Destravei. Isso. Aí. 2 disparos à frente. Pronto. Fogo! Procura mais alguém ali, vê se tem mais alguém. Lá, mostra. Procura, procura. Agora pra trás. Beleza. Engajou ela aqui. Só o Pacho não derrubou ninguém, hein, velho. O Pacho errou os 2 tiros de 12, velho. Ah, vocês viram? O William nem conseguiu atirar, cara. Pô, ele errou os 2 tiros de 12. Por isso não caiu nenhum boneco. Tá gravado no meu celular aqui, eu acertei. Mas não caiu, cara? Gabriel, mas você conseguiu nem atirar, cara. Mas eu matei. Pressiona aqui e puxa essa telha pra trás. Pressiona com a mão ou puxa a telha pra trás? Oh, o cara tem 1000 cartuchos, eu pego um estragado. Pronto. Beleza, tá frio aí, tá esfriando. A hora que você for, você vai pra cima. Oh, o Pacho acabou com a munição do cara e ele não acertou o boneco ainda. Você pega, levanta e vai. Vai, Pacho, agora... Puta merda! Oh, como assim? Rebentou o moleque e não derrubou o bicho. Porra, devia ter mirado nas pernas. Pô, os outros nem acertaram, o moleque acertaram a orelha e os bichos caíram. O boneco tá de sacanagem comigo. Não teve jeito, mas eu filmei agora. Foi massa. Porra, andando assim, tá mais... Pode perceber que, vocês viram, a pistola, a 12, a concepção é a mesma, né? Tem ferrolho, aqui é o ferrolho, ó. Ferrolho é isso aqui, a janela de ejeção tá aqui, ó. Ó, o cano lá. Aí pra eu reter o ferrolho, a retaguarda, ó. Aqui. Esse aqui é o retém do ferrolho. Ele é ambidestro, ó. Tanto pra direita quanto pra esquerda. Até pra colocar aqui, a arma. Ela só. No, é aqui o canhoto, ele tem que desrosquear essa. Faz a manobra. Aqui é onde é manobra. Não é igual a pistola aqui, a manobra aqui, né? Então aqui é a manobra dela. Fuzil. O fuzil também, o fuzil dele já é aqui. Tem onde é feito o ferrolho dele, tá aqui. Aí você faz a manobra aqui no fuzil. Aqui na suba, aqui do lado. Ela tá solta aqui porque eu já manobrei, o ferrolho já tá retaguarda já, né? Se eu bater aqui, ó. Ó, ele vai lá. Fuzil também, a hora que você bate, ele já vai, ele já cicla. Igual a pistola ali, só que daí eu... Como ela é maior... Daí eu não bato
Posso bater aqui também, tem até um encaixe do, como se fosse o dedo aqui. Mas o melhor não é ir com o dedo, é você bater aqui. A hora que bater o dedo, você vai, engaja lá. Aqui é para ciclar, ó. Daí o ciclo lá. Eu vou carregar o mesmo esquema. Tem que estar na posição segura, eu vou colocar no ponto alto aqui, porque a gente está aglomerado aqui, ó. Aí eu venho com ela aqui, só que daí eu não faço assim, né? Ó. Você pega com a mão cheia aqui, ó. Eu tenho uma canaleta aqui, ó. Eu vou bater, bati. Ela tá numa condição segura, porque não tá em safe aqui, ó, seguro. Aí eu vou manobrar. Ó, a munição vai sair de lá, ó. Vai sair de lá e vai entrar. Entrou lá. A munição tá aqui dentro. Ó, tá enxergando ela lá. Ah, eu vou ensinar vocês a fazer um confere do armamento. Ó, tá ali. Eu posso fazer isso aqui antes de partir. Vamos dizer, o policial antes de partir pra missão, ou você tá em casa. Carreguei e vou dar um pré-check, que chama isso. Eu dou um pré-check. Ou realmente a munição tá lá. Daí tá, beleza, foi. Aí eu entreguei a arma pra você assim, igual a pistola. Porra, mas e daí eu não sei como é que tá. Tira o carregador mesmo, Kena. Tira o carregador. Como é uma arma longa, eu não vou fazer. Não vou fazer isso aqui. Porque daí a munição vai pra lá. Eu ponho pra cá, ó. Se fizer isso aqui, onde é que ela vai parar? Ó. Cheguei ela lá. Eu jogo a janela pra baixo. E aqui, a sub tem que realmente colocar aqui, ó. A 12 não precisa muito ficar junto aqui, mas a sub tem que colocar. Porque o recuo dela não é, chega a ser o recuo igual da 12. É um recuo menor. Maior que de uma pistola, mas menor do que uma pistola. Por que é menor? Menor que a pistola. Menor que a pistola. Porque tem mais cano. Ela tem mais. Mais cano vai. O projetil vai percorrer o cano aqui. Então ela espalha mais energia. Arma maior, né? Então é bem menor que a pistola. Cara, é uma manteiga dar disparo com isso aqui. Você vai colocando disparo onde você quer, assim, bum, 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 bum. Tem mais cano, né? É um mecanismo maior. É, as armas longas, você não vai na arma. Geralmente, né, gente, no começo você vai na arma. Não, aonde eu tiver, você pega a arma e joga na onde você quiser. Se tá lá, eu jogo a arma no meu olhar. Ó. Você vai dar dois disparos. Vai ciclar, vai dar dois disparos. Já manda ver já. Cachou. Põe o cano pra frente lá, achou com energia, dá uma batida no carregador pra ver se... Aí. O seu atirador é meu comando, dois disparos no centro de massa, alvo à frente, pronto, fogo! Aí, baixou, procura mais alguém, trava ela lá, dá uma travada pra cima. É, ele é meio... Procura, olhou. Beleza. Você viu que é a manteiga, né? Uhum. Cara, sub é... Põe o disparo se quiser. Tá o próximo, ó. Tá travada. Põe só no pescoço ali. Já vai dar o disparo. Ela tá travada. Pra destravar é pra baixo. Dedo fora do gatilho, você vai engajar e vai dar dois disparos. Eu só tirador meu comando. Dois disparos à frente. Pronto. Fogo! Aí, procura mais aqui, trava ela. A travinha é ruim, né? Pra cima. É, trava tudo aqui. Tira mais alguém aí. Pra trás. Beleza. Nossa. Pior que o recuo é. Ah, é. Bem de boa mesmo. Dico. Cara, o fuzil é outro próximo manteiga. Rapaz. Tem. É 5.56 que eu uso. 7.62 que dá mais recuo. Pô, o cara, se tá falando fuzil, pensa que vai. É, joga só no pescoço. Vai voar pra trás. Então, você vai flutuar dois disparos à frente. Tá travado. A destrava pra baixo. Aqui? Isso. Só atirador, meu comando. Dedo fora do gatilho. Destravou. Dois disparos no centro de massa. Pronto. Fogo! Aí, procura mais alguém. Trava ela lá. Dedo fora do gatilho. Não acertou ninguém. Fora. É. Pra baixo ou pra cima? Pra cima. Boa. Vai pra cima. Procura lá. Procura mais alguém. Beleza. O barranco lá, ele pegou. Você tomou com o barranco. Boa, barranco. Não é igual ser bodybuilder mesmo, né, Cruz? Cara, é que é muito diferente de uma arma pra outra, né, cara? Porra, você vê que uma era aqui assim, aí essa aqui o cara já tem que ficar aqui, tá ligado? Caprinha, que as outras dominou bem, daí. O William não ia dar certo, é um alvo muito fácil, né, cara? É. Eu sou quase barranco. Sono bem. O pessoal foi bem aí. Primeiro contato com arma de fogo. Tá todo mundo ciente aí de que armamento é um grande risco. Você tem que ter bastante instrução, bastante conhecimento pra não pôr em risco ninguém. Os caras, os monstrão foram bem, gostaram bastante e sempre o principal é segurança. Eu achava que
Que era mais fácil, chega, mira e já era, né? Não. Tem muito mais coisa envolvida. Aí é traficante, traficante faz isso aí. Policial e o civil, o cidadão de bem tem que ter treinamento, tem que ter curso pra poder ter o armamento. Isso aí. Isso aí. Valeu, Diego. Fechou, irmão. Obrigado. Valeu. Tamo junto. Valeu. Falou, fera. Valeu. Obrigado. Falou, irmão. Valeu. Tamo é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa seu comentário, se inscreve no canal.